Lá vem o Spyro de novo, galera. Depois de enfrentar mar arrombado, raio e vento para todo lado, agora chegou a hora de desligar a fábrica de Hurricos. Vamos ver o filminho final para saber se o pessoal aprendeu a lição. Ou se vão inventar outra máquina maluca para dar trabalho. Ajuda! O botão para desligar a fábrica dos marombados é naquela sala, mas faz muito barulho lá. Obrigado por desligar a fábrica. Aqui, achei isso nas engrenagens. Pode ficar com você, se quiser. Hã?